Mas é isso aí, amigos internautas, estamos aqui no posto do Paulo Moreira, encerrando aqui mais um dia de treino, mais uma manhã de treino aqui no nosso canal. Começando mais um dia de treino aqui, na verdade a gente está transmitindo também pelo Facebook aqui, a gente vai estar transmitindo a nossa live logo mais, o pessoal pode curtir, compartilhar, comentar. Se inscreva no canal, não esqueça de ativar o sininho de notificações para não perder nenhuma atualização no canal. Hoje amanhã está bem bacana, bem legal aí, um dia bem bonito aqui na cidade de Pelotas. A gente vai transmitindo aqui, o pessoal pode acompanhar os vídeos também aí, tem novos vídeos no canal também. Inauguramos essa semana mais 3 canais aqui também, o YouTube nos disponibilizou para estar fazendo aí esse tipo de conteúdo e mostrando cada vez um pouquinho mais para os amigos nosso conteúdo. Um grande abraço, eu espero que vocês curtam esses vídeos, um grande abraço e eu estou esperando vocês nos próximos vídeos. Clica no link e não esqueça de ativar o sininho de notificações para não perder nenhuma atualização no canal. E sempre que tiver algum conteúdo novo, vai ser postado também nas páginas do Facebook. Esse vídeo, ele vai ser compartilhado também alguns trechos em outras redes sociais. Então eu vou deixar o link na descrição desse vídeo. Clica nesse link, pode compartilhar. Sempre que tiver algum conteúdo novo, vai ser postado nessas páginas. Aguardo vocês também, agradeço aos e-mails e às mensagens que eu tenho recebido também com dicas e sugestões. E acompanhe esses trabalhos, essas atividades que a gente vem fazendo pelas redes sociais. Aí. Um grande abraço e espero vocês aqui no canal e também nas páginas do Facebook. Me marca também lá nos comentários, lá no Instagram também. Siga minha página que eu sigo de volta. Um grande abraço e até lá.